Assim que possível, eu e a Per vamos nos casar. Meu Deus. Você vai se divorciar da minha mãe, é isso? Ela supera. É fácil falar. Não é fácil. Quanto tempo você conhece essa mulher, pai? Um mês. Um mês? Você não acha precipitado? Nós passamos muito tempo juntos. Ah, isso é muito tempo. Eu espero as três no casamento. Inclusive a Flynn. Eu insisto que ela também conheça a Pearl. Pai, você está sendo precipitado demais. Vocês estão preocupadas demais. Ela é afetuosa, ela é sincera. Eu tenho 63 anos, eu quero relaxar. Eu fico feliz só de ficar com ela na praia. Eu gosto que ela seja afetuosa, propositiva, aberta. Ai, mas você acabou de conhecê-la. Agora que ela é viúva e você é um homem rico. Ela quer meu dinheiro. Ah, não é isso. Por quê? É impossível? Eu nem vou responder. Olha, pai, você tem que entender uma coisa. Você é um homem que tem uma certa posição. Entende isso? Você não pode ir casando assim. Vocês não a conhecem. Ela é uma mulher boa e eu a amo. É a pior coisa que podia acontecer pra mamãe. Eu não acredito que ela ainda ache que nós vamos voltar. Todo mundo ainda dá esperança pra Pai, ela. Eu não quero mais nem ouvir isso. É verdade. E aquela história de separação temporária? Você não ia voltar, pai? Eu queria poupá-la. Sua mãe é uma coisinha frágil. Ela vive por você. Eu não quero saber. Ah, você vai abandonar minha mãe pra ficar com essa. Joy, não continue. Calma, pai.